Olá! A Vaca Transparente é uma novela com textos e ilustrações de Cláudio Levitan, livro que está sendo lançado hoje pela editora Libretos. E essa história começou a ser escrita para o jornal Pato Macho, aqui de Porto Alegre, em 1971. E depois de alguns números publicados, o jornal foi fechado e a novela ficou sem fim. E para falar da novela e também para resgatar um pouco da história do Pato Macho, eu converso agora com Cláudio Levitan e também com Jorge Polidoro, que gerenciou o jornal. Tudo bem, Cláudio? Tudo bem, Jorge? Que legal receber vocês aqui para falar de uma novela, para falar de jornalismo nos anos 70, para falar daquele momento político e para falar de hoje também fazendo alguns paralelos. Mas vamos começar pela novela, Cláudio. Uhum. Em que contexto, né, surgiu esse texto e que momento era aquele do país? Bom, essa proposta, inclusive o jornal Pato Macho, era um jornal muito, muito maluco, assim, cheio de ideias, muito livres, né? Inclusive, a proposta da novela foi, eu propus para o pessoal da editoria, o Cláudio Felotto foi um cara com quem eu dialogava sobre isso, propus um projeto com fascículos, cada número seria um pedaço dessa história. Mas ela tinha um problema, que era a complexidade da história, tinha que ver um pouco também com a complexidade do dizer alguma coisa. O resumo da novela é dois personagens em busca da verdade. Qual é essa verdade, né? E uma vez descoberta a verdade, como é que eles vão passar isso adiante para os outros sem que não sejam presos? Porque a verdade é uma coisa, em certo sentido, bastante proibida há muitos anos, né? Alguns 2 ou 3 mil anos. Então, esse é mais ou menos o teor da coisa. Inclusive, acontece... Mas eu não consegui concluir na época, porque o jornal fechou antes. E também, na época, aí eu demorei uns 10 anos, 7, 8 anos para concluir ela. Em 80, eu fechei o texto. Jorge, isso eu veio a publicar agora, né? Que bacana, e que bom, né? É ótimo. Jorge, a gente pode falar que o Pato Macho era um veículo alternativo? Assim, classificar dentro dessa categoria? Era alternativo. Ele seguia uma linha do Pasquim, ele foi criado a partir da experiência do Pasquim no Rio de Janeiro. O Coy Lopes de Almeida, que era o sobrinho do Jango, muito amigo do Tarso Picasso, foi o criador do Pasquim, teve na experiência do Pasquim, depois veio para Porto Alegre e aqui motivou um grupo, seus pais, o Luiz Fernando, Veríssimo, Cláudio Perlau, e outras pessoas aqui, a criar algo parecido, inclusive com o personagem, né? Tinha signo no Pasquim. Eu até tenho aqui alguns exemplares do Pato Macho. Agora, o Pato Macho foi um jornal de vida curta. Na verdade, ele teve importância porque ele registrou um momento, né? Tinha uma linguagem, ele expressava algumas tendências, de certa maneira, conflitantes entre o que era o grupo ideológico de esquerda, um certo anarquismo que existia em outros ambientes, e ele era uma síntese disso. Então, todo mundo fazia as coisas aí dentro do Pato Macho, com uma certa predominância do grupo mais anarquista, né? Que era a liderança, vamos dizer, do jornal. O jornal era um happening, inclusive do ponto de vista editorial, e quando se começava a baixar, não tinha pauta, né? O jornal sem pauta, não tinha reunião de pauta. Ia chegando colaborações, e uma ideia era, vamos dizer assim, ela era predominante no grupo, virava matéria de capa, e o resto se colocava ali, né? Naquele modelo de montagem de jornal daquela época, que era diferente de hoje, não tinha computador, né? Ele circulou durante quanto tempo? Ele circulou durante quatro meses, mais ou menos. Era semanal? Ele era semanal. Esse foi um dos problemas do Pato Macho, né? Porque para viabilizar comercialmente um veículo semanal, tem que ter uma máquina de vendas que o João tinha. Aliás, ele não tinha nenhuma máquina de vendas. Nem sede, não é? Ele não, no início ele não tinha sede. Depois ele foi ocupar um apartamento lá na Carlos Gomes, que era do amigo do Mastro Esqueiro, eu não me lembro. Lá daquela indústria de alumínio da família, que é a família de vocês. Ah, do Stein? Carlos Stein. Ah, do Carlos Stein. Ele cedeu um apartamento na Carlos Gomes, onde se reuniu o pessoal. E como é que eram essas reuniões de pauta, assim, quando vocês se reuniam para tratar do que vai ser
Você disse há pouco que não tinha pauta, né? Mas algum, pauta, de algum momento, era um acontecimento, tinha uma ideia mais importante. Às vezes a capa era uma matéria de uma página, não existia... Era um happening de conteúdos, né? Então, cada um colocava os seus conteúdos e tinha uma equipe lá, que era o Signovo, que era um grupo que o Cláudio Perlau tinha criado, junto com mais dois sócios, e que montava, fazia a montagem final. Então, muita coisa acontecia na hora de fechar, quer dizer, estava faltando assunto para uma página, dava um jeito na hora de fechar. Eu levitei, como é que é a novela? Foi recebido, então, nessas publicações do jornal, de uma forma semanal? O que eu também tinha fazia colaborações com ilustrações, né, com alguns cartoons, assim, com algumas piadas, a gente fez outros trabalhos assim, paralelos. Né? Mas a novela, ela foi recebida como um texto hermético. Era assim que eu acho que foi uma das cartas que eu recebi, pô, não consigo entender nada dessa novela, um dos leitores disse, né? Isso, de certo sentido, tem que ver com que a minha dificuldade também de deixar as coisas muito claras naquela época, porque eu tinha um pouco de medo também com relação ao assunto que eu estava tratando. Sim, afinal, a gente estava ali no início da década de 70, né? É naquele período, assim, diferentemente do jornal, por exemplo, eu também fazia música, a gente tinha que ir na censura, na Polícia Federal, na época até... E depois é o seguinte, né, Cláudio, também, de certa maneira, todas essas linguagens, a linguagem que o Cláudio utilizava, ela é uma linguagem experimental, ela rompia com o padrão da linguagem tradicional, de uma história em quadrinho, etc., e criava uma forma nova de dizer certas coisas. E aquilo era próprio daquele momento, porque um dos grandes influenciadores desse grupo era o Marshall McLuhan, né? O outro era o Humberto Eco, né? O Décio Pignatari, que aqui no Brasil trouxe a teoria da informação e a comunicação de massa como uma novidade. Só que o Décio Pignatari era um poeta concreto. Então, ele fazia uma síntese entre a busca de novas linguagens e o concretismo, que era uma linguagem hermética, complexa, difícil e, portanto, nada popular. Né? E o Cláudio, no meio deste mundo... E não era só ele, nesse mundo complexo, né, de Marshall McLuhan, Marcuse, etc. O Pfeiffer também, que fazia um cartoon filosófico, assim, também, né? E a questão do humor também, né? O humor como crítica à sociedade, o humor como uma proposta de reflexão também. Em certo sentido, muito em cima do que o Polidoro falou, a proposta era muito no desenho, era muito assim, era buscar uma linguagem meio underground, meio que era também uma das coisas. Eu acho que falando sobre a proximidade do que está acontecendo hoje nos movimentos, inclusive acho que a vaca transparente tem muito a ver com o que está acontecendo agora, é exatamente essa multiplicidade de ideias que estão nas ruas, entende? Quer dizer, não existe um conceito que está sendo discutido. Qual é a bandeira que as pessoas estão usando? Tem várias, nem tem bandeiras algumas, né? Naquela época também o Pato Macho não tinha uma bandeira, não era um jornal de esquerda que estivesse ali fazendo proposta, mas era um jornal que propunha uma revisão, inclusive, na forma gráfica, na forma de ler, na forma de entender as coisas, né? Eu acho que ele era um pouquinho anterior ao tempo. Assim, eu acho que talvez hoje muitos jovens possam compreender, mas como disse... Polidoro é uma linguagem daquele período, assim, também, né? O desenho, o uso da estrutura. O máximo que a gente descobriu como é que eram os dinossauros, né? Como é que nós éramos. E, Jorge, e numa aproximação dessa linguagem, desse fazer jornalístico, hoje, do fazer que está movimentando hoje toda uma população através da internet, quer dizer, esse jornalismo também alternativo, você acha que existe paralelo? Olha, eu acho que não. Eu acho que aquele experimentalismo de linguagem hoje é uma linguagem mais ou menos estabelecida pelas grandes corporações que são as criadoras das tecnologias. Eu não vejo muito protagonismo no autor em criar linguagem. Ele utiliza a ferramenta. E ao utilizar a ferramenta, ele propaga ideias, ele divulga ideias numa linguagem... decifrado, né, de 150 caracteres, ou através do Facebook com imagens e tal, mas não vejo, não. Aqui, eu acho que é o que havia nesse trabalho, era uma transgressão natural de quem
estava em busca de alguma coisa diferente daquilo que estava aí, de tudo aquilo que estava lá. E que não é muito diferente de tudo isso que está aí. Exatamente. Né? Só que o contexto em que isso se dava era de um fechamento muito grande. Né? Em 71, nós estamos em pleno, depois do AI-5, né? O governo Médici, era um dos períodos mais difíceis, tinha luta armada, existia tortura nas prisões. Então, era diferente, por exemplo, do período de 64 até 68, que foi um período mais, assim, mais brando, né? Até o AI-5. Hoje nós não vivemos uma situação dessa. O risco que esse pessoal corre é ficar com os olhos ardendo de gás lacrimogêneo. Pimenta e tal. Não existe esse conflito. Pode até vir a existir. Existem algumas localizados, né? E não chega a ter grandes consequências sociais. E nem sabemos o que vai acontecer, né? Daqui para frente, né? Pode tanto emergir um movimento mais consistente do ponto de vista de mudança, ou pode apenas a sociedade se manifestar e aguardar que os poderes constituídos, o Congresso, a Presidência da República e tal, cumpram com o papel de executar, né? Cláudio, Jorge, muito obrigado pela participação de vocês aqui para falar da novela, né, e também do Pato Macho, do jornal. E lembrando, então, que A Vaca Transparente, o livro, ele vai ser lançado hoje, a partir das 7 horas da noite, lá na Palavraria, na Rua Vasco da Gama, 165. Obrigado. O Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco vamos falar da nova modalidade do edital do Fundo de Apoio à Cultura, o FAC, destinada a redes colaborativas. E tem ainda um bate-papo com Jussara Miranda e um outro bailarino, o William, do projeto TOY, Dança para Bebês. A Secretaria de Cultura do Rio Grande do Sul está lançando uma nova modalidade de edital do Fundo de Apoio à Cultura, o FAC. O edital é direcionado a redes colaborativas de produção, distribuição e formação cultural. E quem nos dá os detalhes é Denise Viana Pereira, da Diretoria de Economia da Cultura da SEDAC. Tudo bem, Denise? Para a gente compreender, né, que modalidade é essa de FAC, ele é direcionado a redes colaborativas. O que são essas redes? Então, o que a gente está buscando com esse edital é fortalecer essas redes que hoje já são uma realidade em diversas áreas, né, da produção cultural. Os coletivos de artes visuais são bastante presentes, os coletivos de música, né, são muito fortes também, mas, na verdade, em todas as áreas. A ideia da economia criativa traz um pouco essa noção, assim, de trabalho em conjunto para digamos, uma equação que diz respeito também à questão financeira, né, para que ela se dê de forma mais facilitada, né, mais sustentável. Então, o que a gente busca nesse edital e a grande inovação é a ideia de que tu não terás que ter um projeto acabado ao final, né, do cumprimento do edital. Ele vai exatamente financiar o processo. Aquilo que já vem sendo feito pelos coletivos, o Estado vai estar ajudando, assim, calibrando, né, dando um suporte para que, digamos assim, se qualifique, se intensifique as ações que já vêm sendo desenvolvidas em qualquer uma das áreas culturais. O edital prevê qual é o valor que o edital prevê em recursos? São R$500 mil, R$100 mil para cada um dos coletivos que devem trabalhar pelo menos 9 meses. A ideia é que se apresente um plano de trabalho de pelo menos 9 meses, então ali vai estar descrito, né, quais são as ações que se pretende realizar, e isto é o que deve ser cumprido, né? Tem uma porção de outras, digamos, obrigações que o edital coloca, que são na busca justo de transformar esse processo que é de um coletivo num processo mais amplo, abrangendo então outros atores, enfim, interessados, iniciantes ou mais consagrados, enfim. A ideia desse edital basicamente é expansão, né? É que aquele projeto que esteja sendo
premiado, sustentado, digamos ali, pelo recurso público, que ele se transforme num espaço aberto de conhecimento e de qualificação de outros trabalhos, né? Para além daquele que recebe, os demais também conseguem se inserir. Então, nas obrigações, vamos dizer, no rol de obrigações, workshops, uma plataforma digital, por óbvio, né? Disponível, né? Tem até uma definição técnica de quais exatamente os critérios ali para disponibilização de todo o processo que esteja sendo desenvolvido, também mapeamento da área em que ele se coloque, que um determinado coletivo se coloque a trabalhar, ele deve também fazer um mapeamento, um levantamento daquilo que existe na sua região, porque o edital é para todo o estado, inclusive tem uma reserva de vaga de que dois projetos devam vir do interior necessariamente, óbvio que se nós não temos, sempre os editais do FAC fazem assim, né? Quer dizer, direciona para uma intenção de ampliação, no caso de não haver, repassa o recurso para outros. Mas então a ideia é essa, é que a gente contemplando os coletivos de diversas regiões do estado, esses coletivos vão estar disponibilizando também mais informações da sua região, do seu setor específico de atuação, da etapa do processo criativo que eles trabalham. Então, tudo isso vem para uma plataforma que fica disponibilizada a todas e principalmente a todos, né? E principalmente aos outros coletivos, para que eles também possam, em conjunto, trabalhar. Obrigado, Denise. Lembrando, então, que quem quiser informações sobre o projeto pode encontrar no site da Secretaria da Cultura, que você vê aí na tela, www.cultura.rs.gov.br. E volta a cartaz neste final de semana o projeto TOY, Dança para Bebês. A proposta é colocar os bebês e seus cuidadores como protagonistas da cultura. Entre as sensibilidades artísticas que aparecem mais cedo nas crianças está a dança. São muito populares na internet inúmeros vídeos com performances de bebês dançarinos que surpreendem os pais ao se embalarem ao primeiro som que os estimula. A gente parte do princípio de que a abordagem com a criança, com o bebê, ele é uma abordagem normal, cotidiana e simples, né? Nada de bichinhos e inhos e coisinhas, né? E a internet, acho que traduz muito isso, né? Porque é uma coisa que está aí, uma coisa cotidiana que todo mundo acessa, e os bebês usam muito a tecnologia, dispositivos tecnológicos. O espetáculo TOY foi concebido pela coreógrafa Jussara Miranda, que estudou este tipo de dança para bebês na Espanha e resolveu trazer a experiência para o Rio Grande do Sul. A atividade é dividida em duas partes. Na primeira, de cerca de 20 minutos, crianças e cuidadores assistem a números de danças como o baião e funk. Esses bebês são o futuro, né? Então, eles que vão desenvolver essa fruição e o gosto pelos bens culturais, nesse caso, a dança. A trilha sonora de TOY é toda original e foi criada por Marcelo Delacroix e Beto Chedid. Os bebês, eles são muito imaginativos, né? E assimilam as coisas muito rápido. E se comportam de maneira diversa, né? Enquanto alguns bebês ficam assim, completamente imóveis, olhando, outros dançam junto, batem palmas, né? E outros querem reproduzir de outras formas, né? Tipo, se voltando para a mãe, né? Num apelo de, meu Deus, a gente tem até crianças que dizem, ah, quero mais, né? Quando tem o intervalo de uma dança para outra. Eu converso agora aqui no estúdio com o bailarino William Freitas e também com Jussara Miranda, ela que é diretora do projeto Dança para Bebês. Tudo bem? A gente estava vendo essa reportagem que foi feita lá em maio do ano passado, né? Isso. Na estreia do projeto. É. E de lá para cá, como é que caminhou esse projeto, Jussara? Bom, então, ano passado a gente fez 16 espetáculos, né, na Livraria Cultura, no Teatro Livraria Cultura. Foi muito interessante, porque
foi uma experiência assim, a gente não sabia como realmente ia se dar o resultado, mas a gente sabia que essa fatia do público assim era muito carente de produções originais. E foi uma, assim, foi um, né, foi um, gente, que é isso? Quanto bebê tem no mundo, né? E isso foi super bacana também, porque gerou o convite da Rede Globo, o programa da Ana Maria Braga. A gente participou como convidados do reality show Games dos Bebês no final do ano passado, né? O que gerou também bastante interesse de pessoas que nos ligavam de lugares distantes do Brasil, perguntando, olha só, como é que eu posso ver esse espetáculo, né? Como é que funciona? E, então, a partir do ano passado, a gente começou a pensar neles assim, como, bom, o que a gente vai fazer com isso agora? Nós temos essa coisa super legal. E começamos a trabalhar no sentido de, bom, vamos levar para o interior, vamos fazer um projeto de circulação nacional. E a gente ficou trabalhando em casa, né, produzindo esses projetos. E agora, então, a gente volta, né, com ele em cartaz em Porto Alegre, cidade do interior do Rio Grande do Sul. E já temos programado uma turnê nacional também. Porque é o resultado daquilo tudo que a gente já começou a plantar o ano passado, né? William, e para vocês como bailarinos, né, que, e também criadores desse trabalho, como se dá essa relação ali com os bebês, né, e com os seus cuidadores? Porque acredito que é um público diferenciado e vocês também devem se tocar muito também e a própria obra se transforma nessa relação. Exatamente, é uma experiência muito diferenciada, né, porque a gente está acostumado a apresentar em grandes teatros, né, público que já tem um certo conhecimento de cultura, da dança, e tá ali apresentando para a criança, tem um frescor, né? Crianças bem novinhas, né? Bem novinhas, de 0 a 3 anos, né? Então é isso, como a Jussara estava falando no vídeo antes, são reações diversas. Tem a criança que fica extasiada, parada lá o tempo todo olhando, tem outra que interage, que grita, que comenta com a mãe, que abraça a mãe, tem outra que chora também, a mãe tem que pegar no colo para sair. E aí são esses dois... Que dorme também. Então, são os dois momentos, os primeiros 20 minutos, a gente tá ali sendo... chamando a atenção delas com as coreografias, mas no segundo momento da oficina que a gente tem esse contato direto, que é muito especial, que a gente tem o contato direto com as crianças, com seus cuidadores. Né? Esse segundo momento vocês chamam de uma oficina, né? É uma oficina, uma brincadeira. É uma brincadeira. É. E como é que é ali? É que na verdade é assim, né? A trilha sonora é original, do Marcel Delacroix e do Beto Chedid. Então, a nosso pedido, eles comporam o funk dos palitos, que é bem assim que se diz, né? Que tem essa batida do funk, mas que traz uma letra muito original e criativa, que até a gente consegue brincar, botando o bracinho para baixo, para cima, vira o porquinho, bate a palminha, dá sua voltinha. Então, isso aí entusiasma muito as crianças, porque a ideia não é que elas reproduzam a coreografia que elas viram no espetáculo antes, que é o processo de apreciação. A ideia é que elas tomem para si aquilo e reinventem a sua forma. Então, a gente tem muita criança da terra reproduzindo algumas coisas que ela viu no espetáculo, trazendo outras que a gente se ocupa para as nossas inspirações, para trazer para dentro do nosso espetáculo. E esse é o momento que o cuidador, né, e o seu filho, enfim, neto, conhecido, podem desfrutar dessa experiência, que é ímpar, né? Quer dizer, quantos programas a gente pensa assim, mamãe com filhos ou vovós, etc., que nós vamos fazer hoje? Ah, vamos brincar de dançar, né? Eu acho que isso é uma brincadeira muito interessante e que muda, né? Ela realmente é transformadora. A dança, a gente sabe que a dança, enquanto conteúdo cultural e artístico, é transformador, né? Legal. E eu queria testar, eu trouxe assim, mas como é legal essa coisa. Eu nunca fiquei com tanta vontade de ser vó, né? Porque uma coisa é tu lidar com os bebês da tua família. Agora, muitos bebês é uma coisa fantástica, a energia é muito boa. Bacana. Jussara, William, obrigado pela participação de vocês aqui. Lembrando, então, que Toyn Dança para Bebês pode ser visto no dia 20 e 27 de julho, aos sábados, às 11, às 2 da tarde e 4 da tarde. É isso, né? É 15 e 16. São 4 sessões. 11, 14, 15 e 16. Legal. E os ingressos estão à venda no Imaginário, do Iguatemi, na Palavraria e Bamboletras. Ou uma hora antes do espetáculo, no local. Obrigado. E a banda argentina The Beats sobe ao palco do Auditório Araújo Viana amanhã para apresentar o seu novo show, Legendários. O espetáculo cênico-musical reúne os melhores clássicos do quarteto britânico e é considerado pela crítica inglesa como o melhor tributo a Beatles do mundo.
E nós encerramos o programa de hoje com a música Twist and Shout, interpretada pela banda The Beats. Tchau e até a próxima edição. Ser o melhor em duas das três noites de desfile e alcançou 1.259 pontos e um décimo sobre o Caprichoso, que também comemorava este ano o seu centenário. O presidente do Garantido agradeceu ao que ele chama de Nação Vermelha e Branca por mais esse título, o 29º nesses 100 anos de existência. O Garantido foi isso, foi um misto de muita emoção, de muita força, de muita luz. Graças a Deus tudo deu certo. Nós vencemos o festival. Vermelho é a magia de um louco torcedor, que tem a alma de guerreiro, um transe na imaginação, sou pura emoção, eu sou vermelho de paixão. A gente fica por aqui, volta a se encontrar amanhã, sempre ao meio-dia, pelo horário de Brasília, e às 9 da noite tem mais uma edição do Repórter Brasil. Uma ótima tarde para você, até amanhã. I'm going to go to the next one.